deuses. Isso. São pessoas. Esses servos são os experimentos do Elita. Não posso chegar perto. Deuses! Isso! São pessoas! Esses servos são os experimentos do Aida. Não posso chegar perto. Yeah.
Excepcional. Você é mesmo o maior de todos os humanos e do meu povo. Onde estão Juno e Aida? Presos, por enquanto. Mas eles não desistem. Se não adianta prender, então coloque eles sozinhos comigo em uma sala. Vou garantir que eles não machuquem mais ninguém. E o que isso provaria? Que você é tão cruel quanto a Juno e o marido dela? Eu não pretendo provar nada. Eu pretendo dar um fim nisso e salvar aqueles que sofreram por causa da sua hubris. Então, no fim, você impôs o seu juízo sobre Atlântida, afinal. Muito bem, Tecasta. Você ainda tem o dispositivo do Cerbero? Eu não falei tudo sobre o seu bastão. Ele é uma ponte entre suas duas naturezas. Mas, unindo ele com o poder dos dispositivos que você obteve com o Cerbero e com o Hecatonquirus, nós podemos acabar para sempre com o ciclo de Atlântida. Eu não estava só despertando meu sexto sentido. Eu liberei o poder para destruir toda a cidade.
Em mãos erradas, o bastão teria poder para destruir tudo que existe. É por isso que você, e só você, podia ser seu guardião. Você age como se soubesse que acabaria assim. Estou cansado, assim como você. Esperei muitos ciclos para Atlântida receber seu juízo final. Só queria que tivesse chegado antes. Pense no sofrimento que teria sido evitado. Se fizermos isso, você e seus filhos... Minha família teve gerações para demonstrar bondade, modéstia, temperança. Nos recusamos. E fazendo isso, esta escolha foi tanto nossa como sua. Os humanos nessa cidade não merecem morrer. Quando fizermos isso, as cornetas vão gritar e os animais serão libertados. Humanos do Anel de Pôrimo saberão que devem correr para os barcos. Eu garanto, eles vão escapar. Se afundarmos a cidade comigo aqui, eu vou morrer também. Não. Você é o guardião do bastão. Ele vai protegê-lo. Infelizmente para você, esta não é sua hora. Você mesmo disse. Juno e Aeta nunca vão desistir. Eu já vi esses laboratórios e os experimentos deles. Só há um jeito de acabar com o sofrimento aqui. Destruir esse lugar. Acho que sei onde devo ir. O único desejo era ter tido mais tempo para aprender com você. Talvez eu tivesse aprendido a ser mais humano. Pare, Poseidon. Guardião do bastão, suas provações acabaram. Voltamos para a sala do trono. Conte-me, agora que você viu o destino de Atlântida, como você se sente? Você quer saber como estou me sentindo, Aletheia? Cansado.
Seu fardo é grande, guardião. O bastão alimenta seu corpo físico, mas com o tempo, você precisa aprender que a sua força flui de dentro de você. Então, o que foi tudo isso? O que você vivenciou são ecos de memórias. Distorcidos, mas não menos reais. Memórias de quem? Dos Isu. Algumas minhas, inclusive. Na minha época de Dicasta, eu tentei levar equilíbrio para Atlântida, mas não bastou. Você? E agora você. Minhas provações no Elísio causaram destruição e revolta. Não você, e sim Perséfone. Ela governava controlando seus domínios com ordem exacerbada. Assim, você viu que o governo dela estava condenado ao fracasso. No submundo, eu fui obrigado a suportar um reino de puro caos. De fato, Hades era um rei que convidava a esse caos e a devastação que o acompanhava. Mas fique ciente, você terá de suportar um sofrimento bem maior antes da sua morte chegar. O Elísio e o submundo estavam condenados, mas em Atlântida, até pensei que eu e Poseidon faríamos algo de bom. Mas lá você descobriu o que os Isu realmente são. Falhos. Não importa quantas vezes eu veja aquele eco de memória, a destruição sempre chega ao meu lar. Estou pronto para ir. Você está? Estamos conectados, afinal. Você viu Perséfone governar pela ordem, Hades pelo caos, e até provou o gosto de governar pessoalmente em Atlântida. Foi um desastre. Você viu que nenhum caminho leva um guardião ao poder. Pelo bastão, você tem a habilidade de deixar este mundo de joelhos. Mas seu papel não é esse. Sua força deve ser usada para conter o poder do bastão, para protegê-lo, guardá-lo. Minha mãe uma vez me disse que fui enviado pelos deuses para proteger o mundo. Dei minha palavra a ela. E agora, dou a você. Quanto à sua palavra, herdeira das memórias, você deve acordar e se redimir antes que seja tarde, ou você é quem vai despedaçar este mundo. Agora acorde! O ser invasor encontrou você. Acorde! Agora! Não! Cadê você? Falando sozinha, Leila Nassim. Claramente o artefato isso teve um efeito e tanto. Você está enlouquecendo. Senhor Beb, você enfim apareceu. Que impressionante. Eu sabia que só você poderia acabar descobrindo este lugar. Mas você saiu da Abstergo antes de receber esta missão. Sigma 6 descobriu fácil quando você grampeou nossa comunicação. A gente sabia que era você. Correto. Você só não sabia que eu já estava ouvindo há bem mais tempo. Desde quando você achou o livro de Heródoto, o qual deve ter roubado das pesquisas dos Templários. Abstergo é genocida e você não passa de uma máquina de matar deles. Uma afirmação justa. Mas e a equipe Sigma que despachei para que te encontrasse? Você matou eles. Olha, eu vi os seus arquivos no banco de dados da Abstergo. Eu sei da Elina. Se você soubesse o que o bastão pode fazer... Não fale uma palavra sobre ela. Então esquece. Eu estava tentando negociar. Não há negociação. O artefato vai vir comigo.
Você não tinha o direito de fazer o que fez com a Diana. Seu alvo devia ser eu. Você sempre era a próxima da lista. Mas hoje eu vou te arriscar. Você mesmo ia arrumar Otso? Isso acabou. De fato. O mundo lá fora está chegando ao seu inevitável fim. Não vai mais importar de qual lado você está. Vamos. Entregue o bastão. Importa, sim. Eu sempre serei uma assassina. E se você quer o bastão, você vai ter que tirar ele de mim. Quer saber o que eu mais gosto nesse bastão? Não se vanglorie. É a... imortalidade. Mesquinha, até o fim. Para mim, Sr. Beric, tanto faz você vivo ou morto. Só quero você fora do meu caminho. Aceite. Os Templários perderam. Alter 2, responda! Alter 2, responda! A Atlântida foi comprometida! Minhas pernas... Aletheia? Aletheia! Ah, Leila, pense. Seu comunicador está quebrado. Como pedir ajuda? Vicky, eu não posso fazer isso sem você. Eu tento esconder, mas eu tenho medo. Eu não faço ideia do que eu estou fazendo. Eu estou sozinha. Eu preciso de você. Por favor, volte. Me mande um sinalzinho. Qualquer coisa. O seu fone... Alguém está me ouvindo? Victoria! A gente vinha tentando achar um jeito de forçar a comunicação. Perdemos todos os sinais vitais e aí... Alana, sou eu. Leila? Como? Esse é o canal da Victoria. Onde ela está? O que está acontecendo aí embaixo? Você terminou as provas? Sim, temos o bastão. Eu terminei as provas, mas... Isso é incrível! Um genuíno artefato Isu sob o controle dos assassinos. Isso muda tudo. Eu não estou no controle, Alana, e nada mudou. Otso Berg é o intruso. Ele está na sala do trono comigo. Eu vou explicar tudo, mas os Templários sabem o que estamos fazendo e estão atrás de nós. Eu preciso que você me tire daqui. Com você? Você está bem? Nós lutamos. Ele desmaiou, mas está estável. Não me obrigue a ir olhar para ele, por favor. Você não matou ele, não é? Não. Ele está vivo. Aguente firme, Leila. Estamos chegando aí, mas pode levar um tempo. O que você vai fazer? Até vocês chegarem, eu vou voltar para o ônibus. Tem muitas pessoas para quem eu tenho que dizer adeus.
Thank you.